acontecer, sempre fazendo o melhor por você. Fala galera, beleza? Márcio Publicidade do canal MP Carro de Som, passando aqui para fazer um registro para os colegas aí. Acabei de bater meu carro, capu, quebrou tudo, os tensores, correia, polia lá embaixo não presta, o carro não está funcionando. E é isso aí, só para fazer um registro aqui na rótula do abacaxi. E tamo junto, importante que eu tô bem, só prejuízos, bens materiais, isso aí a gente reconquista e conserta, né? Então valeu, vídeo curto e rápido, só para fazer um registro aí. Márcio Publicidade do canal MP Carro de Som, trazendo esse pequeno registro aqui. Bateu. Deus abençoe a todos. Tamo junto.